Então agora eu tô seguindo para o Digital Stage, onde vou fazer uma ação com ele, com ela. E estamos todos aqui dentro do carrinho, indo pra lá. A gente vai fazer uma ação pro Facebook, vai ser muito legal, vocês vão poder interagir com a gente, vai ser muito bacana. Hoje é rock, baby! Olha só, hein? Ai, gente. Que briga de teste é essa, hein? Nós dois. E a minha também é grande, fala a verdade. Olha isso aqui. Caralho. Para que você sobe no palco, ó. O meu falo dos outros. Tá aqui o LED, o telão do Rock in Rio. Caralho. É só o que tá rolando aqui no backstage de Rock in Rio. O que faremos? O que faremos com pessoas assim que jogam Uno? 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 Como tá rolando tudo aqui? Tô aqui com a Ivana, devorando uma boa pipoca. Queria que tivesse sido você que tivesse estourado essa pipoca. Mas ela é muito gostosa. A gente tá marcando, né? A gente tá marcando. Quem sabe, em breve pra vocês, uma pipoca inovadora. Olha onde eu vou entrar agora. Olha quem tá aqui. Olha a galera ali fora. É, vou estar aqui no Multishow. Olha isso, gente. Eu tô aqui no Multishow. Olha só a galera aqui. E dá só uma olhada nessa vista. Meu Deus! Palco Mundo, tá rolando show agora. Olha o mar de gente. A galera bem feliz aqui, ó. Aí ela falou assim, Carol, vou comprar um bicho. Aí ela falou assim,